Olá, meus amores! Sejam todos muito bem-vindos, gente! Aqui quem fala é Iral. E hoje eu vim trazer pra vocês aqui uma fábrica, pessoal, de calcinha. Hoje eu vou gravar pra vocês aqui, eles mostrando, né, a fabricação. E, claro, vou passar os valores pra vocês, com contato, pra vocês solicitar catálogo, tudo direitinho, tá bom? Tem muita peça legal, tá bom? Deixa eu mostrar aqui um pouquinho pra vocês, pessoal, ó. Aqui, gente... O pessoal tá fazendo aqui a parte do, na verdade, tirando a linha, do acabamento, né? Deixa eu mostrar assim pra vocês pra focar melhor. Aqui eles tiram o excesso de linha. Ó, aqui também tá botando, não sei se é, esse aqui acho que é o viés que ele tá ajeitando, né, amigo? É o viés, ó, gente, ali tá tirando o excesso. Aí o pessoal bota as pedrinhas aqui também. Deixa eu ver se eu consigo uma passar pra cá. Pra vocês verem, pessoal, ó. Ali ele já coloca as pedrinhas também. Na parte da calcinha, ó, cola, tá vendo? Bota o lacinho também, tá? Eu vou mostrar lá dentro também da fábrica. Eles fazendo, gente. Tem bastante gente aqui fazendo a produção, né? Como eu tô vendo, vocês estão vendo, ó. Aqui já tem toda a produção da calcinha. Eles vão separando. Tem os pacotes aqui, ó. Cada pacote desse vai com 50 unidades, tá, gente? Aqui pra vocês fazerem pedido é a partir de... 100 peças, vocês compram 100 peças, tá? Pra eles enviar, e eles enviam correio, excursões, transportadora, tá bom? De todas as formas aí pra vocês. Aí, ó, pessoal, aqui o pessoal tá separando, aqui já é a parte já da fabricação mesmo, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, gente. Ó, aqui ela já tá unindo os pedacinhos, né, pra formar o lado da calcinha, que já tá com fundo, né, ó, a frente e atrás, tá vendo? Aí aqui tem cada um, tem um modelinho diferente, tá, gente? Eu espero que vocês estejam me escutando, porque tem bastante barulho da fábrica, ó. Aqui é colocando viés, tá vendo? Ó, acabou o viés, ela vai colocar outro pra começar a fazer. Olha, gente, aqui tá unindo, colocando a parte também do... da etiqueta, né? Olha aí, pessoal. Vou fazendo aqui pra vocês verem, tá bom? Ó. Aqui são vários modelinhos que eles fabricam, tá, gente? Ó. Ali tá fazendo fechamento. Ó, gente, tá vendo? Olha aí, minha gente. Sei que vocês gostam de ver também essa parte, né? Que é a parte da fabricação. Olha aí, minha gente. Ó, aqui já é aquele modelinho de renda, tá? Que ele tá fazendo, ó. Aqui é a parte do fechamento da trás da calcinha. Gente, tem muita, muita opção de calcinha aqui. Eu já vou mostrar pra vocês todo o catálogo, tá bom? Olha, pessoal, aqui eu vou começar a passar um pouquinho dos valores pra vocês e de alguns modelos que eles trabalham. Claro que lá no catálogo vocês vão encontrar muito mais opções, né? Aqui elas separaram só alguns modelinhos pra mostrar pra vocês, tá? Alguns modelinhos no fio, alguns modelinhos também no plus size do G, tá bom? E alguns modelinhos dos tamanhos, né, M, que são os normais, né? Os tamanhos que vestem de 36 ao 42. Tem vários modelos de também infantil, tem cueca, tem conjuntinhos. E todos esses modelos vocês vão conseguir ver lá no catálogo do Atacadão da Fábrica, tá? Então, falem com ele no contato que eu vou deixar aí pra vocês na descrição do vídeo pra vocês poderem conferir todo o catálogo completo. Então, bora lá, pessoal, ó. Esses modelinhos aqui de calcinhas fica no valor de R$2,80, o que eu vou mostrar agora pra vocês. Tem vários modelos fio e tem vários modelos assim, esse é modelo normal aqui, né? Então, ó, tem ela assim com renda. Gente, cada modelinho desse que eu vou mostrar pra vocês... São 10 cores e 10 estampas diferentes, tá? Então, aqui ela só colocou algumas, só pra gente mostrar mesmo.
Então, ó, tem esse modelo que tá super lindo, ó. Essa é a parte de frente, né? Aqui atrás, ó. De fio dental. Tem esse outro modelo também de fio. Pra quem não gosta, com renda, também fica no valor de R$2,80. Tem esse daqui, ó, que é o fio duplo. Olha que legal, gente. Tá bem legal esse modelo, porque vende bastante também. R$2,80. Tem esse modelo, minha gente, que é perfeito. Eu tenho um desses em casa e ela veste divinamente bem, super confortável, no microfibra. Esses modelos que eu tô mostrando pra vocês, tá? Fica também R$2,80. Tem esse aqui, ó, com a pala dupla, pessoal, que fica linda também esse modelo vestida. Também R$2,80. Tem vários modelos assim, ó, estampado. Esse aqui é algum dos que eu vou mostrar pra vocês. R$2,80 também. Lembrando que eles têm uma elasticidade muito boa, tá, pessoal? A qualidade também é muito boa das calcinhas. Tem esse modelinho com as pedrinhas, ó, com três pedrinhas. Fica também R$2,80. Aí, deixa eu mostrar mais pra vocês, ó, de R$2,80. Tem esse outro modelo. Tá vendo? Tem muita variedade, gente. Olha esse daqui, ó. Também estampado, que já tem esse com o detalhezinho em renda na lateral do viés, né? Tá? Tanto na borda embaixo quanto em cima também. Fica R$2,80. E esses outros modelos aqui, ó, também fica R$2,80. Qualquer um desses aqui que eu tô mostrando aqui pra vocês, ó. Olha que lindo esse outro modelo fio, gente. Ela colocou agora pra mostrar pra vocês. Esse é um dos modelos que ela colocou pra vocês verem como ela veste divinamente bem, tá? Também tem várias cores dele. Tem também os modelos grandes, gente, que é os modelos G, né? Os plus size. Vocês podem conferir lá com eles também lá no catálogo, que fica no valor de... R$3,00. Então, R$3,00. Esse é aquele modelinho ali, ó. Três pontinhos. Ó como ela é a costura dele. Como é muito bem feitinha, pessoal. Tá vendo o acabamento da calcinha? Então, é top mesmo, tá, gente? Muito linda ela. Se contar o material, que é incrível, ó. Ela tá fazendo a elasticidade dela. Só pra vocês verem como elas são perfeitas, assim. Deste um tamanho até mais ou menos o quê? Uns 50, amiga? Uns 54. 54, ele é, né? Ele é em microfibra, estica muito. Ah, tá. Então, até uns 54, gente. Então, tá super legal, tá vendo? Eu levei dessa daqui, né? Que eu me presentearam. Eu levei pra minha avó, minha gente. Ela amou, de verdade. Quero até agradecer pelo... Ela agradeceu pelo presente, viu, amiga? Ela amou demais. Levei agora pro Dia das Mães, minha gente. Vocês não estão entendendo. Ela fez a festa lá. Então, ela... Além delas ser lindas... Ela tem uma durabilidade muito boa também, tá, pessoal? Então, isso também é muito importante. Então, R$3,00 essas grandes, R$2,80 essas aqui, tá bom? Que veste um tamanho único, né? Do 36 ao 42. Então, tem várias cores, tem vários modelos, tanto no liso quanto também no estampado, tá? Eu fornecedor aqui com o Iral, tá? Isso ajuda bastante a trazer sempre as novidades, os achadinhos aqui pra vocês. E claro, eu fico muito grata a cada um de vocês que fazem isso, tá bom? Então, eu espero demais que vocês tenham gostado, que vocês, né, curtam aí esse vídeo se vocês gostou. Se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos, pra vocês estar sempre acompanhando aqui as novidades, tá bom, pessoal? Então, é isso, gente. Até a próxima. Tchau, tchau. Então, é isso, pessoal. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe e ative o sininho. Assim, o YouTube avisará quando tiver vídeo novo no canal. Até a próxima, pessoal!